Merda. Outro bloqueio da CGO. Estão escondendo alguma coisa mesmo. Bom, esse prédio tá bem acabado. Deve ter outro caminho. Nada, fim da linha. Vamos voltar para outra sala. Del, achei um caminho aqui. Ouviu isso? A gente não tá sozinho. Não se preocupa, vai dar certo. Marcos, achei o corredor e a porta circular também. Parece que explodiu. Ah, é mesmo. Na verdade, fui eu. Tinha esquecido. E agora? Bom, achei outro jeito de entrar. O laboratório tá cheio de tanques de êxtase. Aí vocês vão saber. Tanques de êxtase. Entendi. Tá legal, você ouviu, Marcos. Temos que achar outra entrada.
Espera. O que é aquilo? Ah, acho que temos um problema. Um problemão mesmo. Warden! Tá legal, você ouviu, Marcos. Temos que achar outra entrada. Espera. O que é aquilo? Acho que temos um problema. Um problemão mesmo. Warden! Jack, armadilha do choque!
legal, você ouviu, Marcos. Temos que achar outra entrada. Espera. O que é? Acho que temos um problema. Um problemão mesmo. Warden! Jack, armadilha de choque! Tá fazendo aqui? Se tem um Warden, os Warden transformam esse lugar numa colmeia. Ah, merda! Vamos achar o que a gente quer e dar o fora daqui. Achei uma coisa. Me ajuda a erguer. Se espreme aí, amigão. Você também. Tá, que eles com certeza não são tanques de Stasi, mas o que eles são? Nada bom, e isso é certo.
Nunca vi um gás assim antes. Corrente. Vamos acabar com ele. Sem nada. Afinal, quantos gibis a Jean mandou pra cá? Jack, pega. Te peguei. Tô chegando. Que eles com certeza não são tanques de Stasi, mas o que eles são? Nada bom, e isso é certo.
Nunca vi um gás assim. Corre, Pedro. Vamos acabar com ele. Sim. Boa. Continua assim, por favor. Afinal, quantos gibis a Jean mandou pra cá? Tá, que eles com certeza não são tanques de Stasi, mas o que eles são? Nada bom, e isso é certo. Nunca vi um asa assim antes. Corrompido. Vamos acabar com ele. Sem mais. Thank you.
dentro! Jack, armadilha de choque! Aqueles com certeza não são tanques de Stasi, mas o que eles são? Nada bom, e isso assim. Corre, vamos acabar com eles. Sem dúvida. Três. Boa. Continua assim, por favor. Afinal, quantas vezes a Jean mandou pra cá? Tá, que eles com certeza não são tanques de Stasi, mas o que eles são? Nada bom, e isso é certo. Nunca vi um gás assim. Corrompido. Vamos acabar com eles. Sem dúvida. Boa. Continua assim, por favor. Afinal, quantas vezes a Jean mandou pra cá? Abra o fogo! Tô chegando!
Tá, que eles com certeza não são tanques de Stasi. Mas o que eles são? Nada bom. Eles são. Vamos acabar com eles. Sem dúvida. Boa. Continua assim, por favor. Afinal, quantas pistas de mim vou fazer? Eles com certeza não são tanques de Stasi. Mas o que eles são? Nada bom. Eles são. Vamos acabar com eles. Sem dúvida. Boa. Continua assim, por favor. Afinal, quantos de brincadinho andou pra cá? Furtividade foi pro Beleléu. Acabei com ele. Lançando granada! Tá, que eles com certeza não são tanques de Stasi. Mas o que eles são? Nada bom. E é só sorte. Corro. Vamos acabar com eles. Sem dúvida. Desligue. Boa. Continua assim, por favor. Afinal, quantos de Stasi mandou pra cá? Thank you.
o fogo! E a furtividade foi pro Beleléu. Granada de fragmentação! Na mosca! Eles com certeza não são tanques de Stasi. Mas o que eles são? Nada bom. E isso é certo. Corre. Vamos acabar. Sem dó. Desligando. Boa. Continua assim, por favor. Afinal, quantos de Bizadinho mandou pra cá? Estamos seguros. Mas cuidado, tem mais vazamentos de gás aqui. Parece até que alguém não quer que a gente entre.
Dela, o corredor é depois desse gás. Certo. Vai pro outro lado. Merda! As malditos corrompidos. Vamos pegar eles de surpresa. Alguns leads.
não sei pra onde essa merda foi. Soltou alguns nits. Soltou alguns nits!